Tempo, chama a turma no WhatsApp e diga, claro, que viu aqui na nossa difusora, no Bom Dia Maranhão, tire todas as suas dúvidas e não fica, claro, com vergonha, tá? Agora não é hora de vergonha, não. Eles querem te ajudar, te auxiliar a sair desse sufoco, desse aperto. Então, não espera. Entre em contato agora mesmo. O número é esse que está aqui aparecendo na tela. Descomplica financeira. Complicou? Descomplica aí a sua vida. Vou para o intervalo rapidinho, na volta a gente traz o Dia dos Pais, está chegando, né? E um levantamento apontando que mais de 60% das pessoas devem presentear nessa data e o presente você vai já saber o valor, viu? Tá um presente bem bacana. E tem ainda o IBGE apresentando hoje o resultado do censo voltado à população indígena. É um instante só e a gente já tá voltando, tá? 7 horas e 32 minutos na tela, imagens ao vivo ali da Avenida dos Portugueses aqui na capital. É um instante só. A maternidade é algo divino, e disso eu entendo. E é por isso que eu tô aqui nessa loja que é show, show de bebê Coab. Um verdadeiro show no atendimento, produtos e marcas. Aqui o show também é no preço e na forma de pagamento. Aqui na loja Show de Bebê Coab você encontra da chupeta ao quartinho do seu bebê todo montado. Tudo isso porque nós mamães e os nossos bebês merecemos. Merecemos um verdadeiro show de bebê Coab. Promoção todo dia, desconto de verdade na Liliane tem. Tem tudo que casa com sua casa. Na Liliane tem. Pague no dinheiro, carnê em 12 vezes ou no cartão. Entrega e montagem grátis tá na mão. Ofertas todo dia, vem que aqui tem promoção. Preço faz todo dia, desconto de verdade na Liliane tem. Somos o comércio. Fornecemos suas mercadorias. Somos o serviço. Facilitamos sua vida. Somos o turismo. Proporcionamos seu lazer. Somos a locomotiva dos empregos e da renda. Somos a entidade que reúne sindicatos que representam sua empresa. Somos a Tecomércio Maranhão. Com você, a gente fortalece o elo dessa corrente produtiva. Sistema Tecomércio. Há 70 anos, defendendo o seu negócio. Ei, você é fã do Gol Show do SBT? Então mira pra cá e baixe o game no seu celular. Você pode se divertir sozinho ou em multiplayer com seus amigos jogando quando e onde quiser. Aponte a câmera do seu celular para esse código e prepare-se para mandar aquele canhão pro gol. Jogar Gol Show direto no seu celular é só no SBT Games. Suba o nível da diversão! Essa risada já é tradição da nossa quinta-feira. Isso é incrível! E quando você vir esse banco... Diga então, o que é que o senhor pretende fazer? Aproveite para tomar sua dose diária de alegria. Foi bom ouvir isso do senhor, viu? Nesta quinta, 11:15 da noite. O povo tem medo de ti. Ah, Deus me livre. Quando não tem, eu boto esse medo na pessoa. A praça é nossa. Estou de volta, não disse que era rapidinho? 7 horas e 35 minutos, que tal começar a semana também já se organizando ali para a compra do Dia dos Pais, hein? Já tem levantamento apontando aí que as compras vão ser positivas. E aí, claro que a gente traz para vocês a Liliane oferecendo as melhores ofertas e promoções, né? Isso, Pereira, bom dia. Bom dia, Queixo, bom dia, São Luís região. Queria mandar um forte abraço a todos os meus clientes que estão aí de plantão. E para presentear o Dia dos Pais, não tem coisa melhor. Na Liliane você vai encontrar o presente, como o Kate falou.